A gente não pode confundir acessibilidade com adaptação. Acessibilidade é para todos. Adaptação específica, para cada um. Eu jogava bola, andava de bicicleta, eu achei que eu não poderia fazer mais essas coisas. O deficiente tem que ficar em casa, ele não pode sair. Ele só tem uma limitação. Temos que garantir ao autista os direitos deles com o esclarecimento em abundância. Aos 16 anos de idade, eu estava passeando de lancha e sofri um mergulho. E na desponta que eu dei, eu bati a cabeça, onde eu tive uma lesão medular e fraturei a cervical. Eu fiquei internada por quase um ano lá para recuperar os movimentos, porque eu não mexia nada, não mexia o braço, não mexia nada. Perdi minha visão com 16 anos de idade, atrofiou o nervo óptico. Os médicos acham que foi meningite ou rubéola. A gente não tem como dizer para você, ó, esta e esta e esta pessoa são deficientes. Não, a gente precisa estudar a situação em que ela vivia, em que ela convivia e o que ela perdeu. Hoje, muitas situações de deficiência são avaliadas ainda somente no aspecto médico. E nós precisamos que a deficiência seja avaliada por um aspecto médico, por um aspecto psicológico e por um aspecto social. A Lei 13.146 de 2015 considera a pessoa com deficiência aquela que tem impedimento de longo prazo de natureza física, mental, intelectual ou sensorial, o qual em interação com uma ou mais barreiras pode obstruir a participação plena e efetiva na sociedade em igualdade de condições com as demais pessoas. À primeira vista, dificilmente você vai conseguir distinguir aquela pessoa, ela tem uma deficiência intelectual. O síndrome de Down, não. Ou seja, ele tem já uma feição, uma conformação física que indica isso, né? A forma dos olhos, o pescoço alado, enfim, a forma de falar. Já o autista, por exemplo, salvo se ele tiver um comportamento hiperativo a demonstrar, se ele entrar neste ambiente aqui e ficar aqui, dificilmente você vai conseguir constatar essa situação do autista. No início, a gente viu que ele estava demorando para falar. Aí a gente foi começando um processo de investigação. A gente foi em vários pediatras, perguntava, olha, está demorando, o que está acontecendo? Lá para os 4 anos que a gente conseguiu um psiquiatra que nos ajudou. Ele que fechou o diagnóstico do Lucas. Explicou o que era o autismo, né? Que tinha vários tratamentos e tal. O autismo é uma síndrome, né, que acomete diferentes áreas do desenvolvimento. Antigamente era denominado transtornos globais do desenvolvimento, por afetar a parte cognitiva, motora, da fala, interação social. E a nomenclatura atual, agora de 2013 para cá, transtornos do espectro do autismo. Segundo dados divulgados em 2010 pelo IBGE, no Brasil são quase 46 milhões de pessoas com algum tipo de deficiência, número que alcança 24% da população. Em primeiro lugar está a deficiência visual. Ela afeta 18,6% dos habitantes. Em segundo está a motora, 7%. A auditiva é constatada em 5,1% dos brasileiros e a deficiência mental ou intelectual em 1,4%. O autismo não foi considerado pelo IBGE nesta pesquisa. Não temos dados aqui no Brasil, né? Todo referencial que a gente tem ainda é internacional. Se a gente pega dados americanos, seria 1 a cada 150 nascimentos. Até o início dos anos 2000, os casos não eram tão grandes como se vê hoje. O que houve foi uma mudança na cultura de entender o que é o autismo. Quem hoje é considerado autismo, há 10 anos não seria enquadrado dentro do espectro. Então, o novo conceito hoje de autismo que temos acabou incluindo uma fatia maior. No início foi muito difícil, porque eu imaginava que a minha vida, naquele momento, não teria mais sentido, porque eu jogava bola, andava de bicicleta, eu achei que eu não poderia fazer mais essas coisas. Você depara com esses problemas, né? Num simples, quando você não vai, num simples táxi que você pede, né? Que você vai pagar como um usuário, né?
qualquer. E aí ele chega que você é um cadeirante. Ah, não, eu não levo cadeirante, porque você vai, a sua cadeira vai arranhar meu carro. E aí você vai fazer o quê? Se naquele local que você precisa chegar, não tem um transporte público. Em 1999, quando a maior parte dos edifícios públicos e privados nem sequer pensava na possibilidade de adaptar suas instalações para receber deficientes físicos, a primeira turma do STJ determinou que a Assembleia Legislativa de São Paulo modificasse sua estrutura arquitetônica para que uma deputada estadual pudesse ter acesso à tribuna parlamentar. No voto, o ministro José Delgado determinou que se abandonasse a ideia de desenhar e projetar obras para homens perfeitos, enaltecendo a pluralidade da sociedade. Nesse julgamento histórico, firmou-se o entendimento de que o deficiente deve ter acesso a todos os edifícios e logradouros públicos. Cada dia você depara com um problema ou outro, né? Eu já ouvi, assim, cobrador e pessoas mesmo. O que, que você está fazendo? Por que, que você não fica em casa? Ou seja, o deficiente tem que ficar em casa, ele não pode sair. Ele só tem uma limitação. Quando a gente vai a primeira vez no lugar, a falta de informação das pessoas, a falta de educação das pessoas não ajuda, é muito difícil. Quando não tem alguém da família, aí a gente torce na rua que apareça um anjo da guarda para nos ajudar na rua, porque é muito difícil a nossa vida aí na rua. Meu filho tem dificuldade com barulho e muita gente falando ao mesmo tempo. Ele fica nervoso. Então, se eu ver que está numa situação assim, por exemplo, no supermercado, aí eu vou pegar preferencial. E às vezes as pessoas não entendem, porque olha para ele, ué, esse menino não tem nada, né? Essa singularidade é que faz com que aquele que tem a deficiência intelectual sofra, digamos, um preconceito mais refinado. Ou seja, de que só em última análise, eu não sabia. O menino está bem, de repente ele dá uma crise, ele sai na rua. Ele não tem... Quase 3 vezes ele foi pego por um carro, atropelado. Quando ele era pequeno, eu conseguia carregar, né? Agora eu não consigo mais, ele está quase do meu tamanho. Informação precisa, segura, confiável e direto da fonte. Na página da jurisprudência do Superior Tribunal de Justiça, você encontra tudo isso e muito mais. Para acessar, basta entrar no site oficial www.stj.jus.br e clicar em Jurisprudência. No link Legislação Aplicada, você encontra o entendimento do STJ sobre a aplicação de determinado dispositivo legal. Isso mesmo, aqui estão os dispositivos legais estudados e anotados com a jurisprudência mais recente do Tribunal. Já no índice remissivo dos recursos repetitivos, estão todos os acórdãos dos recursos submetidos ao rito dos repetitivos que já tenham sido publicados. Organizados por ramos do direito, você também pode consultar em pesquisa livre. A página da jurisprudência ainda oferece as súmulas anotadas do STJ com trechos transcritos de julgados do tribunal. Você pode pesquisar por temas, pela ordem crescente ou decrescente dos números das súmulas ou por pesquisa livre. Fácil, rápido e eficiente. É a busca pela excelência no atendimento a você, cidadão brasileiro. Superior Tribunal de Justiça. O Tribunal da Cidadania. Eu entendo que as grandes conquistas, os grandes avanços nos direitos, em garantia da cidadania das pessoas com deficiência, elas ocorreram aí nos últimos 30, 40 anos. A Constituição de 1988 garantiu uma série de direitos às pessoas com deficiência. Entre eles, a adaptação de edifícios públicos e no transporte coletivo, atendimento educacional especializado, reserva de vagas nos cargos e empregos públicos, saúde e proteção e integração social. Em dezembro de 2006, a Assembleia Geral da ONU estabeleceu a Convenção dos Direitos das Pessoas com Deficiência, com o objetivo de proteger e garantir acesso a todos os direitos humanos e liberdades fundamentais por todas as pessoas com deficiência e promover o respeito à dignidade.
No Brasil, em 2016, depois de tramitar por 15 anos no Congresso Nacional, passou a vigorar a Lei Brasileira de Inclusão da Pessoa com Deficiência. A legislação garante direitos e prevê punições para atos discriminatórios. Felizmente, a gente chega hoje, em 2017, com um bom arsenal legislativo, normativo, mas carecendo ainda de muita difusão dessas informações jurídicas. E esse é um processo que exige, inclusive, da nossa secretaria hoje, um trabalho bastante grande de elaboração de decretos regulamentando artigos da Lei Brasileira de Inclusão. Eu acho legal que no DF, na Secretaria de Educação, tem uma sala que é a sala especial, chama TGD. Então é uma professora para dois aluninhos. Isso ajudou muito o Lucas, tanto que ele já está começando a ler, começando a escrever. Ele faz ecoterapia porque ele é aluno da rede pública. Ele faz natação adaptada. Foi coisas assim que a gente correu atrás, né? Foi fundamental, foi muito bom. A regra geral seria você preparar todo o anteparo do Estado e da rede privada, de ensino, de saúde, enfim, para receber e inserir esses autistas, por exemplo, aos serviços básicos de saúde e educação. A Lei 12.764, de 27 de dezembro de 2012, estendeu às pessoas com autismo os mesmos benefícios daquelas com deficiência. A norma garante ao autista, entre outros direitos, acesso à educação em escolas regulares, mesmo que seja necessária a presença de um acompanhante especializado, acesso a ações e serviços de saúde para atenção integral às suas necessidades e a participação em planos privados de assistência à saúde. As pessoas às vezes colocam como dá benefícios demais. Não são benefícios, são garantias, porque se eu não garantir o direito da pessoa com deficiência, ela vai ficar para trás. A partir da mobilização do segmento social das pessoas com deficiência, em especial nessas últimas décadas, como referi anteriormente, nós conseguimos colocar expressamente no ordenamento jurídico uma série de direitos. E que, uma vez estando aí garantidos como direitos, efetivamente são direitos a serem cumpridos pelo poder público, cumpridos pela sociedade, e que exercer esses direitos, a pessoa com deficiência está efetivamente se tornando cidadã de direitos e de deveres. Se está previsto na lei, por que que para você usufruir você tem que entrar na justiça? Eu tive um problema no banco a respeito de uma maquininha que eu fui comprar de cartão. Chegando lá, o gerente geral me chamou no canto e falou que era uma normativa do Banco Central, que eles não poderiam estar vendendo a maquininha para mim por eu ser cego. Então, eu virei para ele e falei: então, o senhor não está querendo abrir a minha conta e não quer me vender a maquininha devido eu não dar conta de ler o contrato? Ele: é, sim. Aí eu falei: então me dê ele em braille, né? Porque eu sei ler braille, eu sou alfabetizado em braille. Aí ele falou: mas não temos um mecanismo. Eu falei: então, vocês não estão cumprindo com a lei da acessibilidade. Então eu fiquei muito chateado e eu decidi entrar na justiça. Em decisão recente, a quarta turma do STJ determinou que um banco deveria confeccionar em braille todos os documentos necessários para atendimento de clientes com deficiência visual, como contratos de adesão e extratos, e ainda desenvolver uma cartilha para os funcionários com normas de conduta para o atendimento. O ministro relator Luiz Felipe Salomão entendeu que a não utilização do método Braille impede que a pessoa com deficiência visual exerça, em igualdade de condições, os direitos básicos de consumidor. A tentativa é de minorar essa desigualdade. A magistratura nacional, estadual e federal vem dando às pessoas com deficiência o relevo no tratamento, na proteção integral. O reconhecimento por parte do STJ acerca de um direito reclamado pela parte, ele se traduz, na verdade, no próprio reconhecimento do Estado brasileiro, né, que aquela pessoa, aquela determinada pessoa que possui essa necessidade especial, que ela efetivamente ela precisa daquele direito. E isso, para parte,
é muito importante. O judiciário hoje é o nosso braço forte. Primeiro, não trata a pessoa com deficiência como um pobre coitado. Nunca vi isso, nunca senti isso, nem nos julgados. Mas trata a pessoa como deficiência, não com deficiência, trata como pessoa, como cidadão. Era cansativo você trabalhar 8 horas, então aí eu tinha que sair no final do expediente, sempre eu tinha que ficar levando atestado de comparecimento. E assim, é angustiante, é ruim. Aí eu vi uma decisão de um juiz do Piauí que deu para uma servidora do INSS. Aí eu falei, gente, eu vou tentar, né? O não eu já tenho, né? Em março de 2016, o STJ concedeu a redução de carga horária à mãe servidora pública com filha de 4 anos com necessidades especiais. Foi determinado o direito ao horário especial de 30 horas semanais, sem precisar compensar e sem a redução na remuneração. O relator do caso, o ministro Mauro Campbell Marques, destacou que as regras que disciplinam as relações jurídicas entre os servidores públicos e a administração pública não podem se sobrepor ao dever de matriz constitucional que tem os pais de preservar a vida, a saúde e a educação do filho menor, principalmente quando a criança apresenta graves problemas físicos e mentais e necessita de acompanhamento especializado constante. Agora eu estou trabalhando no período da manhã, 4 horas. Mudou muita coisa. Eu pude acompanhar melhor o Lucas nos tratamentos, eu entro na terapia, eu vejo como é que é. Eu estou participando, eu estou aprendendo. No mesmo ano da decisão do STJ, em dezembro de 2016, a Lei 13.370 reconheceu o direito e alterou o parágrafo da Lei 8.112, que disciplina o regime jurídico dos servidores públicos federais. A norma garante ao servidor público federal que tenha cônjuge, filho ou dependente com deficiência de qualquer natureza o direito ao horário especial, independentemente de compensação. No caso do autismo, como de resto, na grande parte dos casos de pessoas que são deficientes, a presença do pai, a mãe, do responsável é essencialíssima para um êxito do tratamento e o futuro desse cidadão. Gira em torno da velocidade da informação, que precisa ser segura e confiável. Para atender estas exigências, o Superior Tribunal de Justiça elabora e disponibiliza 2 publicações diferentes, com o objetivo de divulgar a jurisprudência do Tribunal: o Informativo de Jurisprudência e o Jurisprudência em Teses. Para acessar o informativo, basta entrar no site oficial www.stj.jus.br, clicar em Jurisprudência e, em seguida, em Informativo de Jurisprudência. Aqui, você acessa as informações mais recentes sobre súmulas, recursos repetitivos e outros julgados selecionados. E pode consultar por edição, por data, com arquivos organizados em ordem cronológica e reunidos de acordo com o ano de publicação, ou separados de forma temática, por ramos do direito. Também é possível fazer pesquisa livre por assunto. Outra publicação quinzenal do STJ é o Jurisprudência em Teses, um caderno temático elaborado a partir da análise de toda a base de acórdãos e decisões monocráticas do Tribunal, onde você encontra os entendimentos existentes no STJ sobre temas específicos selecionados de acordo com a relevância jurídica. Você pode consultar as teses por edição e separado por ramos do direito, ou fazer uma pesquisa livre por assunto. Fácil, rápido e eficiente. É a busca pela excelência no atendimento a você, cidadão brasileiro. Superior Tribunal de Justiça, o Tribunal da Cidadania. Nós, deficientes, no geral, físico, auditivo, visual, mental, tudo para nós é mais difícil. Essas isenções é boa, né? Ajuda muita gente assim no bolso, né, da gente, né? Mas é uma burocracia tão grande que muitos desistem. Existe a necessidade de uma verificação mais pontual, mais com maior afinco, para verificar se de fato a pessoa gosta da isenção ou não. Então, automaticamente, vai existir a burocracia, vai existir um prazo respectivo para apreciação. É necessário isso para que seja confirmado o direito à isenção.
Nós temos isenção de imposto para compra de carros. Você fala, ah, mas para comprar carro? Sim, a minha locomoção é melhor com carro, porque os ônibus não funcionam, o transporte público não funciona. Eu tenho meu carro com isenção de imposto. Pessoas com deficiência mental, deficiência física, enfim, têm o direito de pleitear essa isenção. Não necessariamente o fato de ter uma deficiência dá direito a essa isenção. É necessário seguir alguns procedimentos, solicitar o reconhecimento dessa isenção e depois disso gozar do direito à isenção. Pessoas com deficiência física, em regra, têm um benefício para aquisição de veículos, por exemplo. Então, vai ter uma isenção de IPI, de IOF. Hoje está vigiando o convênio que dá uma isenção de ICMS também. Enfim, o Distrito Federal, por exemplo, tem uma legislação que dá isenção de IPVA. O STJ vem contribuindo de forma sistemática para a promoção do respeito à pessoa com deficiência. Nesse sentido, o Tribunal da Cidadania reconheceu que o fato de o veículo ser conduzido por terceira pessoa, que não deficiente físico, não impede a concessão da isenção do imposto sobre produtos industrializados na compra do veículo. Para os ministros, a lei deve ser interpretada à luz da isonomia e da razoabilidade, não sendo compreensível preterir deficientes físicos com maiores limitações. Condutor ou conduzido, o que se busca é garantir acessibilidade a esse grupo de pessoas, contribuindo para a inclusão social. Com o passar do tempo, com a evolução da sociedade, a legislação não consegue abranger todos os casos específicos de possibilidade de deferimento de uma isenção. Então, automaticamente, o judiciário tem que ser acionado para suprir essas lacunas da legislação. O judiciário, evidentemente, por não ter a legislação específica para determinado caso, ele complementa isso dentro do contexto que já existe. Então, hoje, o judiciário está sendo acionado para suprir essa lacuna. Já avançamos muito, né? E com o papel do judiciário muito forte nesse sentido. A preocupação hoje nossa é com a inserção no serviço básico, serviço público básico. Porque quanto às cotas de concurso público, como regra geral, é muito raro nós hoje encontrarmos algum recurso em que o juiz ou o desembargador haja desafiado a jurisprudência que nós firmamos em cima da interpretação da lei federal. O mais forte cuida do mais fraco. Eu tenho que lutar para ter os meus direitos, mas eu tenho que olhar para o meu lá, para o paralisado cerebral, para o autista, para fazer a legislação chegar e trazer para junto de nós, para que ele seja mais protegido até que eu. Porque ele tem uma deficiência muito maior do que a minha. Eu acho que está precisando de publicação, dos governantes divulgar mais essas leis, essas dificuldades, essas coisas que a gente deficiente passa no dia a dia. Se tivesse mais conscientização, nossa, seria muito bom para as famílias. Porque teria aquela compreensão. Às vezes a gente faz até camisetas falando um pouco assim, autismo, explicando. Até para ajudar mesmo na conscientização, né, das pessoas. A gente chegou já a fazer algumas para ele. Em 2007, a Organização das Nações Unidas criou o Dia Mundial de Conscientização do Autismo, comemorado em 2 de abril. O intuito da ONU é alertar as sociedades e governantes sobre a doença, ajudar a derrubar preconceitos e informar sobre como lidar com o transtorno, que, de acordo com a organização, atinge cerca de 70 milhões de pessoas em todo o mundo. Todas as vezes que nós conseguimos saltar o 2 de abril, que é o dia de conscientização do autismo no mundo inteiro. A ONU proclamou esse dia, essa data, como uma data de conscientização do autismo. Todas as vezes que nós conseguirmos resgatar ou inserir um jovem, uma criança, um adulto autista no meio social ou nesses serviços básicos de educação e saúde ou no trabalho, certamente a campanha já valeu a pena. Você é deficiente e você não sabe de seus direitos? Não, ele não sabe, ele não tem acesso, ele, né? E aí é através dessas campanhas, né? Que se faz na escola, que se faz na comunidade, que se faz dentro de uma casa. São essas pequenas ações que ela vai expandindo. Já houve um significativo avanço, né, nesse processo de conquista. Mas ainda é necessário que haja uma luta maior ainda
para que esses direitos sejam conquistados e efetivados. Né? Um deles é justamente a questão da discriminação. Né? A nossa sociedade, a gente sabe, ela ainda é bastante preconceituosa, e isso daí impõe inúmeras barreiras, inúmeras dificuldades para que a gente possa conseguir, num futuro que eu espero seja próximo, os mesmos direitos. Eu acho que falta um pouco mais de educação, de educar o povo para. Né? Não adianta eu ter legislação, mas que eu não mostre para o povo, olha, isso aqui é um direito, isso é uma lei. Né? Eu acho que falta um pouco mais de informação para a população. O porquê. O porquê que um lojista não pode botar um degrau na loja dele. A pessoa com deficiência gasta. O porquê que as calçadas têm que ser retilíneas. Porque vai passar uma cadeira de rodas, vai passar um carrinho de bebê, vai passar um idoso com uma certa dificuldade. Todos nós gastamos. Hoje, nos níveis básicos de ensino, você pode observar que dificilmente você vê preconceito. A criança, ela já está sendo formada sem esse preconceito, né? Fã do preconceito. Mas com o que nós temos aí, eu acho que o trabalho essencial é de educação e instrução. Com campanhas educativas esclarecedoras do que sejam essas deficiências, senão nós vamos ainda, podemos até retroceder nisso. A lei e uma decisão judicial por si só não dão solução para preconceito. Ele tem dificuldade na comunicação. Muitas vezes ele fica muito nervoso, às vezes até agressivo, porque às vezes ele quer alguma coisa, ele não consegue expressar, ou alguma coisa está incomodando ele, ele não consegue. Isso que deixa mais difícil para a gente. Meu sonho é que ele consiga expressar o que, ele quer. Assim. O que eu mais quero é que ele consiga fazer as coisas sozinho. O que eu mais quero. O que eu tenho a dizer é isso. Não desista não, cadeirante, que você é um guerreiro já aí no seu dia a dia, né? Com tantas dificuldades, e você não pode desistir. Se você quer viver bem e ter uma qualidade de vida, né, a luta é grande. Liberdade. A única coisa que a gente quer. Direito de ir e vir, como qualquer cidadão comum. Nós não queremos ser pessoas com deficiência. Nós somos pessoas com deficiência. Nós temos uma deficiência. Mas somos pessoas. Somos cidadãos. A magistratura como um todo, eu repito, nos proporciona aqui, na instância especial, uma satisfação extraordinária de verificar que ela está sensibilizadíssima a essa causa, que não é uma causa menor e restrita a um grupo de pessoas, é preciso colocar isso. É uma causa de todos os brasileiros.